Olá, boa tarde. A Volkswagen Caminhões e Ônibus, fabricante dos caminhões e ônibus Volkswagen, produtos que reúnem tecnologia, robustez, eficácia e economia, levando soluções ao segmento de transporte de cargas e passageiros em todas as etapas, com importante e expressiva participação no mercado brasileiro. A rede de concessionárias, com aproximadamente 150 unidades de negócios entre matrizes e filiais, estrategicamente espalhadas pelo Brasil, oferecendo aos seus clientes, empresários ou autônomos do ramo de transporte, apoio em vendas, pós-vendas, assistência técnica e peças, e o consórcio MAGE Volkswagen Caminhões e Ônibus, que disponibiliza aos segmentos de transporte de carga e passageiros uma alternativa mais econômica e inteligente de aquisição dos produtos Volkswagen, agradece o prestígio daqueles que nos acompanharam, ou que nos acompanham, pelo nosso site www.consorciomage.com.br, YouTube, Facebook e Instagram. Nós agradecemos também a todos aqueles que nos acompanharam até aqui, porque nós estamos finalizando o ano, é a última assembleia do Grupo 747 para o ano de 2023, e durante todo o ano nós tivemos o prestígio, a participação de muitos consorciados, além da rede de concessionárias da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Eu sou o José Bittencourt e cabe a mim apresentar este evento, 14ª Assembleia do Grupo 747. Lembrando que o Grupo 747 ele foi estruturado, foi criado, montado para atender a demanda do mercado de caminhões e ônibus através do sistema de consórcio da MAGE Volkswagen, que promove a compra programada, planejada, são pilares do sistema, planejamento e poupança, pilares do sistema, e vem cumprindo nas suas assembleias gerais ordinárias, também conhecidas como AGOs, com a responsabilidade de distribuir créditos a custo baixo aos consorciados desse grupo. O Grupo 747, quero repetir aquilo que já disse na Assembleia anterior, a 13ª Assembleia do Grupo, que foi no mês de novembro. O Grupo 747 ele está tecnicamente fechado e indisponível para venda, ao menos temporariamente. Pode ser que aí um pouco no futuro a gente venha trabalhar o grupo, caso a gente tenha uma ou outra cota cancelada e que o grupo mereça a reposição. Então a gente vai trabalhar. Mas a rigor o grupo 747 está tecnicamente fechado. Bom, se o grupo 747 está fechado, ele cumpre hoje mais uma etapa na sua longa jornada de distribuir créditos a custo baixo, nós temos que falar um pouquinho do grupo 750, que foi o último grupo lançado pelo consórcio MAGE Volkswagen Caminhões e Ônibus e que está em processo de vendas, mas já existe. Inaugurado que foi no último dia 14 deste mês, 14 de dezembro. Grupo 750 é a bola da vez, é o grupo que está à disposição dos nossos clientes, é uma cópia fiel do grupo 747, que tem um resultado fantástico sobre todos os aspectos, e que ele vai reunir, a exemplo do grupo 747, 2 mil participantes, 2 mil consorciados, 2 mil produtos Volkswagen, caminhões ou ônibus, que serão distribuídos, créditos relativos a esses produtos, que serão distribuídos nas suas assembleias, à medida que ele for avançando no tempo e no espaço. E inaugurado que foi, no dia 14 de dezembro, no prazo de 120 meses, oferecendo, portanto, um baixo valor de parcela. E ainda com a opção de parcela reduzida. É uma alternativa que o nosso consorciado tem, o nosso cliente tem, de optar por um valor até um pouco menor do que o seu valor ideal, né, para investir um pouco menos no começo do grupo, tá, de acordo com o seu fluxo de caixa. Nada mais é do que a oferta de um valor de investimento nos primeiros meses de trabalho, né, de operação do grupo 750. Tabela de preços estendida, várias opções de crédito, tem uma porção de alternativas de crédito, quase que toda a linha da Volkswagen Caminhões e Ônibus está
inserida nesta tabela de preço, portanto, atendendo às necessidades dos nossos clientes, dos nossos consorciados. O realinhamento dos preços, dos valores da tabela, será sempre através do IPCA, Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, que dá tranquilidade absoluta aos nossos consorciados. Inserimos o seguro de vida no grupo 750, a bem da própria empresa ou da família, na verdade, dos nossos consorciados. Lance financiado, também conhecido como lance embutido, de até 20%, que é a alternativa, a prerrogativa que tem o nosso consorciado de utilizar parte do seu crédito para compor o seu lance. É um processo bastante interessante e com custo baixo, na verdade. Contemplações através, sempre de acordo com o saldo de caixa, e por meio do sorteio e pelo lance livre. Continuando os seus movimentos, o grupo 750, o grupo 747, desculpe, falo 750, é o grupo que está em operação, no final, ele só terá assembleia, o grupo 750, só no final do mês de janeiro. Já estaremos em 2024, quando fizermos a segunda assembleia do grupo 750, que é o que está à disposição para negócios. Então, continuando os seus movimentos, o grupo 747 realiza hoje é 27 do mês de dezembro de 2023, e esta assembleia encerra todas as nossas atividades em assembleias, em termos de assembleias, em todas as nossas bases, não só do consórcio MAGE, que opera além do consórcio Volkswagen Caminhões e Ônibus, também com a Caterpillar, é outra base, é outra operação que a gente tem no consórcio MAGE. Consórcio Nacional Massey Ferguson, Consórcio Nacional Valtra e ainda no consórcio MAGE nossas atividades em imóveis e veículos leves. Esta assembleia 14ª do grupo 747 encerra as nossas operações, a nossa jornada do ano de 2023 em termos de assembleias, que para nós é excepcional sobre todos os aspectos, é sempre com muito entusiasmo e alegria que nós realizamos as nossas assembleias. Portanto, o 747, Grupo 747, realiza hoje a sua 14ª Assembleia, promovendo a contemplação de tantas cotas quanto o saldo de caixa permitir, como previsto no aditamento contratual, que é o instrumento que compõe o nosso contrato de adesão e que sela, consolida, como se a gente sempre diz aqui, sela e consolida o compromisso do consórcio MAGE, Volkswagen, Caminhões e Ônibus, com os consorciados dos grupos que estão em operação. E não é diferente com os consorciados, não será diferente o compromisso que nós temos com os consorciados do grupo 750, que está em processo de formação. Nós estamos ao vivo para todo o Brasil, realizando esta assembleia na sede do consórcio MAGE Volkswagen Caminhões e Ônibus, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, na cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. A quem nos prestigia, mais uma vez a gente quer agradecer toda a jornada de 2023, a quem nos prestigia e quem nos prestigiou e acompanhou e acompanha também este evento, obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do consórcio MAGE Volkswagen Caminhões e Ônibus. Como sempre, fica aqui um recadinho, o convite para você, consórcio cliente que está nos assistindo, mas ainda não tem negócios em termos de consórcio com o consórcio MAGE Volkswagen Caminhões e Ônibus, a administradora de consórcio oficial da Volkswagen Caminhões e Ônibus, e está nos prestigiando, assistindo este evento online, e já se interessou pelo nosso jeito especial de fazer consórcio, é simples. Ainda não tem negócio com a gente? Vamos fazer. Procure uma concessionária, aquela concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus da sua região, converse com o time de vendas da concessionária, e terá ali todo o atendimento para você ter mais acesso, né? Mais informações sobre o nosso sistema de consórcio e sobre o grupo 750. Se você preferir, você pode falar aí com o consultor de negócio que também o atende, está sempre aí na sua propriedade, né? Negociando, às vezes só tomando um cafezinho, estreitando o relacionamento, a amizade. Fale com ele, pergunte se ele ainda não te ofereceu, pergunte sobre o sistema de consórcio da Volkswagen Caminhões e Ônibus, administrado pelo consórcio MAGE,
o administrador oficial da Volkswagen Caminhões e Ônibus, e você vai perceber desde o princípio a atenção e a nossa forma transparente de fazer consórcio. Nem pode ser diferente, porque nós estamos há mais de 36 anos no mercado e não é por acaso. Os consultores de vendas da rede de concessionárias da Volkswagen Caminhões e Ônibus, junto com o nosso time de especialistas que pulveriza a rede, que está na rede, as duas forças de vendas juntas vão procurar. Estão preparados, esse time, os dois juntos, as duas equipes juntas, preparadas para encontrar a melhor solução, o melhor caminho para atender às suas necessidades futuras, que é a proposta do sistema de consórcio da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Através do planejamento e do investimento, você vai renovar ou ampliar a sua frota de caminhões ou de ônibus por meio do consórcio Margi Volkswagen Caminhões e Ônibus. Você pode se conectar a nós, diretamente a nós, direcionando a câmera do seu celular por um QR Code que aparece aí no rodapé da sua tela. Você pode ainda utilizar os nossos canais de comunicação falando com a nossa central de vendas, 0800 042 0017, está na tela também. 0800 042 0017, WhatsApp 11 981 12 1488. E o nosso e-mail à sua disposição, relacionamento@admconsórcio.com.br. Fale com a gente, nós agendaremos, se você quiser, se você preferir, nós agendaremos uma visita com você, nós iremos até você, nosso time vai até a sua casa, até o seu escritório, até o seu local de trabalho, não importa, onde você decidir, para mais informações, de uma forma bem pessoal e com muito calor na venda, no trabalho que a gente faz, todas as informações necessárias, os detalhes que você vai precisar conhecer sobre o nosso avançado sistema de consórcio e sobre o grupo 750, que é o novo grupo do consórcio Margi Volkswagen Caminhões e Ônibus. Você vai gostar de negociar com a gente, temos certeza disso. Muito bem, nós estamos preparados para a 14ª Assembleia do grupo 747, 14ª edição. Posição do grupo, número máximo de participantes, 2.000. Nós temos inscritos no grupo, por isso ele não está sendo mais trabalhado, 1.880 participantes. E vão participar da Assembleia de hoje, 1.346 consorciados. São aqueles que já foram, que ainda não foram contemplados e estão em dia com os seus investimentos para esta Assembleia. Recusamos, naturalmente, para a Assembleia, todas as cotas já contempladas, é uma infinidade de cotas já contempladas, nós estamos na décima, até a 13ª Assembleia do Grupo, e também algumas poucas cotas cujos investimentos não foram registrados pelo nosso sistema. Estão fora também da Assembleia de hoje. 1.346 consorciados vão participar da Assembleia de hoje. E hoje, mais uma vez, superando todas as nossas expectativas, o Grupo 747 contempla uma cota pelo sorteio, como sempre fazemos, e 53 contemplações pelo lance livre. Mais um recorde batido, na Assembleia passada, se eu não estou em erro, foram 51 contemplações, alguém pode me lembrar sobre isso, 48 contemplações, que nós chegamos para essa Assembleia com o maior volume de contemplações, e como verão, com os lances já se acomodando em percentuais extremamente interessantes. Daqui a pouco vão perceber isso, que valeu a pena, portanto, todo investimento e esforço para os nossos clientes consorciados participarem do Grupo 747. O Grupo 750 vai seguir a mesma trajetória do Grupo 747. Ele é semelhante ao Grupo 747. Sucesso absoluto em vendas a gente, e em contemplações. Nós não temos a menor dúvida de que isso vai acontecer. Bom, a nossa alternativa primeira, em todas as nossas assembleias, é a contemplação pelo sorteio, perfeito? Então, na tela, o funcionamento da nossa assembleia. Vamos lá, então. Uma contemplação pelo sorteio. Utilizaremos, mais uma vez, o resultado de um concurso da Loteria Federal, do quarto sábado do mês de dezembro. Concurso 5.827 é que vai nos nortear
para identificar a cota contemplada pela modalidade de sorteio. Último sábado, dia 23/12. Como prevê o aditamento contratual do grupo 747? Grupo 750, a mesma coisa, exatamente igual. Muito bem, vamos lá então. Vamos ver o que vai acontecer a partir de agora. Em seguida, né, as 53 contemplações pelo lance livre. Muito bem. Seguindo, contemplação pelo sorteio. Concurso 5.800 e... Está aqui, 5.827. É isso? 5.827, dia 23/12. E o resultado dos prêmios da Loteria Federal, do primeiro até o quinto prêmio, foram o seguinte. Vamos lá. Vamos lá para o destino. Primeiro prêmio. Bilhete número 1.413. Tem o zero antes, né? 1.413 foi o número do bilhete do primeiro prêmio da Loteria Federal, concurso 5.827, do dia 23 deste mês, 23 de dezembro. Agora, foi sábado passado. Segundo prêmio, 7.000, bilhete número 7.634. Terceiro prêmio, 4.028. Quinto prêmio, 84.015. 84.015. E o quinto prêmio, 73.349. Nós vamos separar a dezena de milhar do resultado da Loteria Federal, dando origem a uma tabela de equivalência. Vamos lá, vai aparecer um risco. No... Isso é, exatamente, certinho. Isso, né, isolando a dezena de milhar dos prêmios sorteados pela Loteria Federal, nós já temos, então, uma identificação de cotas, usando ou não, que podem, contempláveis, né, que nós, e nós podemos usar ou não a tabela de equivalência. Vamos lá. Nós temos, então, 1.413, primeiro prêmio, sempre a partir do primeiro prêmio, até a gente identificar a cota contemplada pelo sorteio, não precisa da tabela de equivalência. É número 1.000, o número da cota registrada no contrato de adesão, 1.413. Não precisa da tabela de equivalência. Já o segundo prêmio, que ofereceu para nós a cota na tabela de equivalência, 7.634, corresponde à cota 1.634. E assim por diante, 4.028 corresponde à cota número 0028. Então, onde tem, nessa coluna que nós estamos preenchendo agora, é o número exato da cota registrado no contrato de adesão dos nossos consorciados. Nós estamos identificando as cotas contempláveis pelo sorteio. E, por fim, 3.349, usa a tabela de equivalência, equivale à cota 1.349. Então, nós temos as cotas perfeitamente identificadas agora, de cima para baixo. 1.413, é o primeiro prêmio, né, tem a preferência. Segundo prêmio, 1.634. 0028 está em terceiro lugar, 0015 em quarto lugar e 1.349 em quinto lugar. Nós vamos começar de baixo para cima, para tentar causar um pouquinho de emoção, até nós encontrarmos a cota contemplada pelo sorteio nesta 14ª Assembleia do Grupo 0747, ou somente Grupo 747. Vamos lá. A cota 1.349, ela está apta, portanto, ela pode ser contemplada. Cota 1.349. Vamos para o número 0015, que corresponde ao quarto prêmio da Loteria Federal. Ela está apta. Se a quarta cota, de cima para baixo, está apta, ela elimina a quinta cota, a 1.349. Vamos para 0028. Qual o status dessa cota? Vaga. Essa cota está dentro daquele número de cotas ainda não negociados. Como o grupo não está sendo trabalhado, deve permanecer vaga por algum período aí. Então, a 0028, vaga. Até agora, a cota, entre aspas, contemplada é 00015. Nós vamos ver a disputa agora com a cota 1.413 e 1.634. Muito bem. Vamos para a cota 1.413, vamos ver o que aconteceu. Lá no primeiro prêmio, vamos ver qual é a posição dessa cota. Ah, não, a 1.634 está apta. Pô, desculpe, passei por cima do segundo prêmio, da cota 1.634. Bom,
A 1634 ela está apta, portanto, ela elimina lá a cota 0015. Perfeito? Muito bem. E ela disputa, então, a posição de contemplação, a cota 1634, disputa a contemplação pelo sorteio com a cota 1413, cujo status é o que aparece, vai aparecer na tela. Já foi contemplada. Então, é com prazer, com emoção, neste último evento do Grupo 747 de 2023, anunciar que a cota 1634 acaba de ser contemplada, cota contemplada pelo sorteio. Parabéns! É, soltar aí um pouquinho. Ah, nós estamos aí no final do ano, comemorando já o ano que está chegando, tá? E junto a gente comemora também a contemplação da cota pelo sorteio da cota 1634. Parabéns, então, ao dono dessa cota, que é o Transporte Coletivo Nossa Senhora da Piedade Limitada, concessionária Volkswagen, caminhões e ônibus, e Cavel, lá de Cascavel, no sudoeste do Paraná. Ao pessoal da Transportes Coletivos Nossa Senhora da Piedade Limitada, nosso abraço, parabéns pela contemplação através do sorteio neste evento tão importante, tão diferenciado do Grupo 747. Muito bem, primeira etapa vencida. Daqui para frente, 53 contemplações pelo lance livre. Nosso sistema registrou 98 ofertas. Mais da metade dessas 98 ofertas de lances vai ser contemplada. A partir de agora, na tela, do primeiro até o 53º lance dentro do elenco de 98 que foi volume que foi registrado, número que foi de lance, que foi de ofertas de lance, que foi registrado pelo nosso sistema. Cota número na tela. Maior lance oferecido, a cota 0700 com 54%, concessionária Autoban, lá de Serra, Espírito Santo. Cota número 1349 com 53,2000%, Veneza Garanhuns, lá do estado de Pernambuco. Cota 1564, 52,2000%, Seticesp, São Paulo. Cota 1082, 51,1000%, Sequipe, Fortaleza, Ceará. Cota número 0872, 51,0001%, marca Bauru, São Paulo. Bora? Cota número 1732, 51%, Supará, Marabá, no Pará. Nós estamos anunciando somente a concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus, onde o nosso cliente não há tempo, né? Para nós abrirmos todos os nomes aqui dos consorciados contemplados. Então a gente anuncia somente a concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus, onde o nosso cliente fez negócio. Cota 0073, 50%, Sequipe, Fortaleza, Ceará. Cota 0170, 50%, LF Caminhões, Chapecó, Santa Catarina. Cota 0576, 50%, Sequipe, Fortaleza, Ceará. Cota 1003, 50%, Autoban, Serra, Espírito Santo. Até agora, nós temos uma boa distribuição de contemplações aí por todo o Brasil. Cota 1160, 50%, Autoban, Serra, Espírito Santo. Cota 0889, 49,8900%, marca Araçatuba, São Paulo. Cota 1056, 48,2467%, divisa Divinópolis, Minas Gerais. Cota 0766, 48,1977%, NASA, Rio Verde, Goiás. Cota 0883, NASA, Rio Verde, Goiás. Cota número 1204, 48,1977%, NASA, Rio Verde, Goiás. 1507, é a próxima cota contemplada, 47,0675%, NASA, Rio Verde, Goiás. Cota 0337, com 45,0001%, marca Araçatuba, São Paulo. Cota 0098, 45%, Futura, Anápolis, Goiás. Cota 0180, 45%, Margem Caminhões de Limeira, São Paulo. Cota 1281, 45%, Bravo Caminhões, lá de Guarambi, no estado da Bahia. Cota 1097, 43%, Seticesp, São Paulo. Cota número 1169, 43%, Seticesp. Cota número 1813,
42,9081. Alwind Guarulhos, cota número 1743, 42,8000%. Marca Marília, São Paulo, cota 1471, 42,45620. LF Caminhões, Chapecó, Santa Catarina, cota 1431, 42,3700%. Palmar, Holândia, São Paulo, cota 1442, 42,0800%. NASA, Rio Verde, Goiás, cota 0591, 42%. CETESP e a cota número 0913. Dê uma paradinha para mim, por favor. 0913 com 42%. CETESP, São Paulo. Vou tomar uma aguinha aqui porque a jornada ainda vai ser longa. Nós temos ainda 23 contemplações para anunciar. Peço licença, mas a garganta está enroscando já um pouquinho, né? Brincadeira, né? Que jornada para este grupo, para essa Assembleia Grupo 747. Vamos embora que já a palavra já está molhada. Cota 1138, 42%, CETESP, São Paulo. São Paulo, cota 1391, 42%, CETESP. Cota número 0345, 41,3000%. Novo Mundo, Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Cota 0299, 41,1000%. NASA, Rio Verde, Goiás. Cota 0675, 41,1000%. NASA, Rio Verde, Goiás. Cota 1961, 41,1000%. NASA, Rio Verde, Goiás. Cota 1171, com 40,9577%. Alwind, Guarulhos, São Paulo. Cota 0946, 40%. Sequipe, Fortaleza, Ceará. Cota número 1733, 40%. Futura, Anápolis, Goiás. Cota número 0896, 39,0074. Ou seja, passamos uma da linha dos 40%, já caímos para menos de 40% e nós temos ainda mais 13 contemplações, se eu não estiver errado, para realizar. Cota número na tela 1004, 39,0074, Alwind Guarulhos, São Paulo. Cota 1199, 39,0074%, Alwind Guarulhos. Cota 1261, 39,0074, Alwind Guarulhos. Cota 1731, 39%, Gama, Campina Grande, Paraíba. Cota 1736, 39%, Gama, Campina Grande, Paraíba. Cota 0993, 37,0570%, Alwind Guarulhos. Cota 1457, 37,0570%, Alwind Guarulhos. Cota 0003, 36,1310%, Divisa, Divinópolis, Minas Gerais. Cota 1156, 36,0818, Alwind Guarulhos. Cota 0464, 36%, Servopa, Cambé, Paraná. Cota número 0784, 35,1230%. LF Caminhões de Chapecó, Santa Catarina. Cota número 0987, 35,1066%, Alwind Guarulhos. E finalizando, a cota 1944, com 35,0001, marca Marília, São Paulo. 54 contemplações, um sorteio, 56 lances livres. O Grupo 747 disponibiliza, neste evento, que puxou os lances livres para baixo e bem para baixo em relação às últimas assembleias, 28.763.323 reais a custo baixo.
presentaço de final de ano para os nossos consorciados do Grupo 747. Valores, esses créditos que serão transformados nos produtos fabricados pela Volkswagen, caminhões e ônibus, e que vão justificar todo o esforço e investimento feito até aqui por cada um dos 54 consorciados contemplados nesta Assembleia. Nós estamos concluindo os trabalhos da 14ª Assembleia do Grupo 747. Próximo encontro, dia 31 de janeiro de 2024. Já estamos marcando aqui o nosso próximo encontro. Nós agradecemos muito, mas muito mesmo, por aqueles que nos acompanharam pela internet, assistindo esse evento, e em todas as demais assembleias que antecederam a 14ª Assembleia do Grupo dentro do ano de 2023, que antecederam a este evento que finaliza o ano de 2023 em termos de assembleias tão exponenciais como essa. Parabéns aos consorciados contemplados. Forte abraço. Queremos agradecer mais uma vez, de público, à rede de concessionárias Volkswagen, caminhões e ônibus, porque pela força da sua força de vendas, com o apoio do nosso time de especialistas em consórcio, muito empenho e dedicação, finalizou o Grupo 747. Nossa missão continua, já disse isso na Assembleia passada, eu quero reforçar nesta Assembleia. Nossa próxima missão é fechar o mais rápido que nós pudermos, na plenitude das 2.000 cotas, o Grupo 750, que é o novo grupo do consórcio MAG, Volkswagen, caminhões e ônibus. Então, para você, cliente, que não tem cotas conosco, e para você, consorciado, que foi contemplado neste evento ou contemplado em eventos anteriores, está na hora de fazer novos investimentos. Você já tem trabalhando caminhões trabalhando para você, fazendo que o seu dinheiro trabalhe para você, são os investimentos que você fez no nosso sistema de consórcio, produzindo resultado, invista em novas cotas. Olhe para o futuro, olhe para a renovação da sua frota de máquinas, ou ampliação de caminhões ou ônibus. Olhe para a renovação e para a ampliação dessas frotas, ou dessa frota que você tem, senhor consorciado. Então, nosso convite, participe, adquira cotas do Grupo 750, que é o novo grupo do Consórcio MAG, é a bola da vez. Consórcio MAG, Volkswagen, caminhões e ônibus, significa que todos nós juntos podemos fazer melhor. Todos nós juntos somos melhores. Nós estamos juntos fazendo melhor. Haja vista uma assembleia como esta, uma assembleia especialíssima sobre todos os aspectos. Muito obrigado, tenham todos um bom final de tarde, uma ótima noite. Fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja. Mas ainda tem mais uma mensagem para todos vocês que estão nos assistindo. A nossa equipe reunida nesta sala, ela está composta hoje pela Michele, que é organizadora do evento, o Gabriel, que é da nossa área de contemplações, que está emprestando o seu tempo aqui para trabalhar todo o sistema, o Matheus, da Tecnologia da Informação, o Juca, o Gabriel, o Junqueiro, o Jean, da Paralela Multimédia, que transmite, né, com muita propriedade, muita clareza, as nossas imagens, levam aí para todo o Brasil, nós se faz diretamente do nosso local, desse nosso ambiente de assembleias. Então, todos nós, representando todos os funcionários de diretoria, todos os colaboradores e diretoria do consórcio MAG, Volkswagen, caminhões e ônibus, nós desejamos a todos os nossos clientes, consorciados, colaboradores, empresas, concessionárias da rede, colaboradores, nosso time de campo, enfim, que tanto trabalhou para produzir um grupo como este, um feliz 2024. De coração, todos nós, desejamos um ano de 2024 repleto de realizações, com muita saúde, muita paz e muita alegria e com muito resultado. São realmente os nossos votos. Isso é de coração, vem do fundo do nosso coração. Vamos deixar de lado nossos negócios, que nós temos de negócio, mas do fundo do coração, um feliz 2024. E até o dia 31 de janeiro do próximo ano. Até lá. Forte abraço a todos. Feliz ano novo.